Olá, meu povo. Bem-vindo a mais um episódio de Lúthien, as Ruínas de Lore. No último episódio, a gente terminou de salvar o pessoal aqui de Gratz. Gratz é quem tá atacando. Então, o pessoal da mina. Vamos até a cidade do Eldin para conseguir um barco, mas o rei não pôde disponibilizar nenhum. Então fomos até Guberic, onde o pirata ele tem um barco, mas ele está sem combustível. Então a gente veio aqui e o pai do garoto vai ajudar a gente a seguir com o carvão para combustível no navio. O armamento de nível. Subido com esse elevador, por que que não tá mais aqui? Não foi pra esse elevador que a gente subiu. Thank you.
musiquinha me lembra Don Kong. Tinha certeza que era aqui, pô. Bem, eu cuidarei disso. Espera um segundo. Ah, deveria ter algum combustível aqui. Sinta-se livre para usar como precisar. Obrigado. Eu sei que é tudo que eu posso fazer por vocês. Meu filho está esperando por mim, é melhor voltar. Aumentou de nível. Tartaruga de merda. Eu tô de frente com o bicho e eu sou surpreendido. Ah, irrita quando o Dekar não acerta nada. Dekar não, eu tomo. E aí quando ele acerta, ele arranca um do inimigo. Aê, combustível. Eu acho que ele não tem nenhum item pra sair da caverna. Última escape ball. Aê,
Eita, combustível. Ele não passa atrás da árvore, pô. Ei, conseguiu algum combustível? Tudo bem, subam, nós estamos se mandando. Espera aí, deixa eu ir com vocês, pessoal. Uau, que está errado. Eu quero ser mais forte. Eu juro que eu não vou ficar no caminho de vocês. Eu tenho muita força, eu sou meio monstro. Ei, o que está esperando? Nós estamos para sair aqui. É, tudo bem, rápido, suba. O Val se uniu ao grupo. Val, não vá. Peach, eu estarei de volta logo. Além da montanha, está a Vila dos Deuses. Saiter roxo. Tá louco, a gente já sai do porto direto pra floresta. De inseto. Thank you.
Tome um brócolis estragado. Balde de diamantes. Oh, o bicho fica escondido. Passa safado tem a gente. Thank you.
história, pô. Diamantes. Cuidado, todo mundo assim, eu perdi alguma coisa próxima. Que? Você tá louco? Apenas sua imaginação. Meu instinto primitivo nunca falhou comigo. Você espera que a gente acredite nisso? Você deve estar brincando. Cara, o que é com todas essas árvores? Não precisam ser tão negativos. Narbik não está longe, vamos achar outro caminho. Isso é estranho. Boss fight. Ataque de fogo. Ah, eu estava certo, eu falei que eu sentia alguma coisa. Eu devo admitir, você parece ter um sexto sentido. É,
ruim sobre os outros cinco. Sai do meu pé, galinha desgraçada. Ele dá dois golpes e erra os dois. Parece um rosto grande. Acho que já fazendo tempo nosso episódio hoje, conseguimos combustível pro navio. Viemos aqui e procuramos a vila dos deuses, que deve ser essas estruturas que a gente tá agora. Plantamos mais uma árvore monstro e estamos de frente para um rosto grande aí. Então a gente vai ver o que tem que fazer com ele no próximo episódio. Então até lá, tudo bom e fui!